static electricity. It sets moving to the stand. Your hips are alive. Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o André. Então galera, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. E nesse vídeo aqui galera, trazendo esse Bob aqui bem top, ó. Esse Bob aqui bitruc, vai vendo, hein. Então galera, esse Bob aqui foi uma encomenda aí, ó. Ficou bem chave aí. Existe ele na vida real, vou tá deixando as fotos dele aí no final do vídeo. Então galera, quem quiser tá fazendo a encomenda aí como essa, primeiro link na descrição. E é isso aí. Ficou bem igual galera, curti bastante o resultado. Aí vendo. Então galera, hoje eu tô aqui no mapa Eldorado. A gente vai estar saindo dessa cidade aqui, né, de Vila Maria. E vai estar vindo aqui até Pinheiro. Certo? Então vamos lá, hein. Bem top aí, como vocês podem ver. Tá entrando aqui no cargueiro. Só vamos, hein. Tá partido aqui. E tem aqui, galera, antena realista, né? Vai vendo. Eita, velho, que aquilo ali? Deu um bug ali no poste, hein? Você tá doido, então. A gente vai estar saindo pra cá. Só um tiro que está roxando aqui, hein. Vê se tá pondo ali a transmissão dele de 6 marchas, hein. Mas não dá nada não, hein. Então galera, não sei porque, depois que meu jogo deu, fez uma atualizaçãozinha leve ali, as rodas do caminhão aí ficou rosa, né, do caminhão do tráfego. Tem que eu estar olhando isso aí, o que aconteceu. Porque não tava, foi hoje. A hora que eu fui entrar, deve que ficou atualizando ali uns 10 segundos ali. E a hora que eu abri o jogo tava com esse bug. Mas eu já tava com tudo ativado pra gravar. Eu pensei assim, não vou mexer nisso não. Depois eu mexo. É isso aí do piloto. Tô aqui com o volante G29, né? Tem gente que me perguntei qual que é isso. O volante da Logitech. Já estamos aqui na saída da cidade, né? Vai vendo. Você tá doido, hein? Aqui tem pressão o Bobzinho, hein, galera? Vai vendo. Pensei que aqui eram uns buracos, né? Aí eu já comecei a maneirar. Sozinho pegando aqui na cara, né? Mas não dá nada não, hein?
Vegetação aqui bem top, né? Nesse vídeo aqui, galera, tô usando aqui nenhum mod gráfico pra ver como ficava aqui, né? O Eldorado. Eita, velho. Eita, buraqueiro, hein? Mas pra mim ver como ficava o Eldorado aqui, né? Com seu próprio mod gráfico que ele tem. Já vem junto nele ali, né? Tem ali, parece que é uma redonda cegonha, ou se não um voo. Ia tá com medo de fazer essa curva mesmo, hein? Você tá doido. Pensa num povo que anda devagar, amigão. Eita, nós, hein? Só porque foi falar do cara lá. Batendo aí, ó. Pra que é maneira tanto assim, galera? Você tá doido? Não gasta isso não, meu jovem. Até de scan, hein? Aí que trem, galera. Ele não para, não. Quer dizer, ele para, meu problema é esse. Se eu tivesse visão aqui, eu já tinha passado ele, hein? Olha isso, velho. Eita. Apertei ali pra ir na garagem. Era pra ficar farol. Só van, velho. Eita, velho. Quem errou a marcha aqui foi nós, hein? Você tá doido, bigão. Esse quarto eixo vira pouco, hein? Você tá doido, velho. Já vai estar entrando aqui, ó. Que aí, gente? Muto pra andar na contramão. Vai falar que o que é contramão agora, galera. Na viagem que eu pensei que não ia tomar nenhuma multa. E já cabe uma dessa. Você tá doido? Assim eu não aguento, não. Veja. Vem um tratorão aí, né?
Chegando aí, né? Então, no destino. Você tá doido, hein? Agora aqui são 7h35. Tá caçando um lugarzinho aqui pra tá parando aqui, né? Tá parando ele aqui mesmo. Aí já tá bom. Então, galera, o vídeo de hoje vai ser esse aí. Espero que tenham gostado aí, né? Inscreva-se no canal para mais vídeos, galera. Dê um like aí. E quem quiser tá fazendo aí, comenta o primeiro link na descrição. Se eu lembrar, eu vou tá deixando as fotos desse aqui. Desse caminhão aqui, né? Como ele é na vida real. E é isso aí, galera. Beleza? Fui! Tudo de bom!